Hmm. tudo bem com você? Uma boa semana, que felicidade estarmos juntos aqui mais uma vez neste canal, no canal da Igreja UNASP EC, Igreja Adventista do Sétimo Dia do NASP Engenheiro Coelho, para compartilharmos juntos o conhecimento da palavra de Deus através do nosso guia de estudos da Bíblia, também conhecido como Lição da Escola Sabatina, mais esta semana. E esta semana nós viemos falar aqui de um tema muito especial. Já é o tema de número 12 da nossa temporada chamada é, A Promessa, né? a Aliança Eterna de Deus. Já chegamos ao tema de número 12. Então, de maneira muito especial, hoje vamos falar sobre a fé da Aliança. Mas eu não poderia começar aqui sem, antes, como sempre faço, desejar que Deus abençoe a sua família, que Deus cuide de você mais essa semana, que Ele traga você para mais perto dele. E te transforme cada vez mais, transforme a sua vida, o seu caráter a um caráter semelhante ao do Senhor Jesus. E como fazemos toda semana, eu também não posso deixar de lembrar você de se inscrever nas nossas redes sociais. Você vê aí o nosso canal do YouTube, youtube.com.br Igreja Unaspe. Se você procurar por Igreja Unaspe, você vai encontrar todas as nossas redes sociais: Instagram, Twitter, Facebook. E nós também é, lembramos que isso é transmitido, esse, esse programa né, semanal, é, essas, esses estudos nossos aqui, são transmitidos também no canal é, Adventistas Brasil, tanto no Facebook quanto no YouTube, que é o canal da Igreja Adventista do Sétimo Dia para toda a América do Sul. Portanto, também se inscreva nesses canais e ative a notificação, você ativando a notificação, o sininho. Aqui no canal da Igreja do Nas, PC Engenheiro Coelho. Você vai então receber o aviso assim que o vídeo for postado, tá bom? Então, sem mais delongas para o tema de número 12, estamos chegando ao final. Eu quero convidar aí os nossos dois amigos que vão participar é, desta semana, do estudo dessa semana. Eu já vou chamá-los aqui à tela, o pastor Adriane Mili. Também o pastor Leonardo Nunes, daqui a pouco você vai conhecer um pouco mais cada um deles. Então eu vou começar apresentando aqui é, o professor, doutor, pastor é, Adriane Mille. O professor Adriane Mille é professor do SALT UNASP, como você bem sabe, estamos tendo uma parceria com o Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia no primeiro trimestre desse ano, quando falamos sobre Isaías, e agora, quando falamos sobre a promessa também e esse trimestre estamos ampliando para o SALT em outros locais, locais também do Brasil. Né? Hoje temos o pastor Leonardo Nunes, por exemplo, que é do SALT do IAP, daqui a pouquinho eu vou apresentá -lo. Mas o pastor Adriane Mille, ele é professor do SALT UNASP e também é o coordenador acadêmico do SALT do UNASP. Então o pastor Adriane, além de ser professor da graduação, também da pós-graduação, Principalmente nas disciplinas eh, da chamada teologia sistemática. Pastor Adriane Mille já ministrou ou ministra cristologia, doutrina do santuário, também eh, ministra ah, a disciplina sobre o livro de Hebreus e outras disciplinas, tanto na, gração, na graduação quanto na pós. Então, Pastor Adriane, seja bem-vindo e que mais uma vez Deus o use para que o seu conhecimento beneficie a nós. E aqueles que estão nos assistindo, os irmãos, tanto da Igreja Adventista quanto de outras denominações. Muito obrigado, Pastor Júlio, pela bondosa introdução. É um privilégio estarmos juntos, especialmente aqui para dialogarmos da lição com o Pastor Leonardo, também, que é um grande amigo. Ok, Pastor Adriane. Eu não sabia quando os convidei, mas depois eu descobri que vocês são amigos, né? Pastor Adriane e Pastor Leonardo conviveram é, por seis anos, não é isso, se eu não me engano? Ambos ali estudaram seu doutorado no, na mesma época, é, ali na nossa Universidade Andrews, nos Estados Unidos, e pelo que eu entendi, as famílias são bem amigas. O Pastor Leonardo, durante muitos anos, trabalhou no seminário. É, que fica em Cachoeira, na Bahia, na conhecida Fádba, antigo Iaene. Ele foi por muitos anos ali professor, era o atual diretor, até que recebeu o que nós chamamos de chamado um convite para mudar de ares, de né? a igreja é muito dinâmica. E hoje, o pastor Leonardo Nunes, além de ser professor do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, lá em Ivatuba, no Paraná, pertinho de Maringá. Ele também é, e para isso recebeu o convite, ele é o diretor acadêmico na atualidade ali do seminário do Salte do IAP. Portanto, Pastor Leonardo, seja bem-vindo também. Obrigado por aceitar o convite. E pela primeira vez aqui para nós, vai ser um privilégio ouvi-lo. Espero que aceite voltar outras também, porque a sua fama o precede. Tá bom? Que Deus o abençoe. Obrigado, Pastor Júlio, pelo convite. Uma alegria estar aqui. E faz essa dobradinha com meu amigo Adriane, amizade de longas datas, muitas viagens juntas, famílias bem harmoniosas e, mais uma vez, na teologia também, como sempre tivemos, a harmonia. E é interessante que as teses nossas, não né, o que ele escreveu é, sobre o sacerdócio de Cristo, eu escrevi sobre é, o santuário, então, são teses complementares além da amizade. Vai ser muito bom conversar um pouquinho sobre a fé. Né, do ponto de vista bíblico e entre amigos. Que bom para mim que estou aqui no meio de vocês, né, aqui embaixo e tenho o privilégio de intermediar aqui, né. Às vezes o pessoal envia e-mails ou WhatsApp ou pessoalmente diz, nossa, como os programas são bons, são legais. Eu digo é, porque a gente capricha nos convidados, né. Então, a gente supercarência com bons convidados, Deus seja louvado por isso. Mas nós vamos entrar agora na temática, mas antes de abrirmos a palavra de Deus aqui, você na sua casa, Pastor Adriane, poderia conduzir uma oração nesse momento, tanto por nós, quanto por aqueles que vão ouvir é, e estudar a palavra conosco, por gentileza? Vamos orar então. Nosso amado Senhor, te louvamos em primeiro lugar pela bênção que nós temos de estudar a tua palavra e nela encontrar não apenas ensinamentos úteis para a nossa vida, mas também a salvação que encontramos em Cristo Jesus. Ilumina a nossa mente neste momento, ao discutirmos, ao pensarmos sobre esses assuntos tão importantes relacionados à aliança e à fé. É o que nós oramos no precioso nome de Jesus. Amém. Amém, obrigado, pastor Adriane. E para você, então, que nos acompanha aqui, eu não poderia também é, deixar de lembrá-lo que, durante o nosso estudo, você vê aí na tela o endereço onde você pode acessar o guia de estudos online é, durante a semana, gratuitamente, tá bom? Então, lembrando agora, já oramos, lembrando que o tema desta semana da lição da Escola Sabatina é o tema de número 12, Fé da Aliança, e como fazemos todas as semanas, eu quero convidar você para abrir a sua Bíblia no verso para memorizar da lição desta semana. E o verso desta, desta semana para memorizar está em Gálatas, capítulo 3, verso 11. Gálatas, né? Livro escrito pelo apóstolo Paulo do Novo Testamento, capítulo 3, verso 11. Leia na sua Bíblia ou acompanhe. É aí na sua tela conosco, diz assim. E é evidente que, pela lei, ninguém é justificado diante de Deus, porque o justo viverá pela fé. Por que a salvação é um dom? E por que somente Deus, sendo ele Deus, poderia resgatar a humanidade? O que fez de Abraão um representante? tais em termos excelentes da excelência da fé que salva, não é? Abraão era alguém apresentado como o pai da fé. E o que significa a justiça imputada que nós ou creditada que nós encontramos na Bíblia? Como as promessas de Deus elas podem se tornar vivas, eficazes e uma esperança real na nossa vida através da cruz de Cristo? Bom, são algumas questões que nós tentaremos, então, esta tarde responder. E para isso eu tenho os nossos convidados aqui, é, Pastor Adriane Mille, como eu bem disse, e Pastor Leonardo Nunes. E eu quero começar aqui é, na primeira temática sobre é, essa, essa, essa ligação que existe entre a aliança, nós estudamos até aqui sobre a aliança, vimos o sinal da aliança, o dia da aliança, estudamos sobre os mandamentos, sobre as pessoas que fizeram parte dessa aliança, lá no comecinho, não é Davi, não é Abraão e tantos outros, eu queria pedir ao pastor Adriano, pastor, se o senhor pudesse dar uma introdução a nós aqui, é, sobre é, alguma reflexão sobre o Calvário, qual é a ligação da cruz de Cristo, é, de modo prático e final, com essa aliança, já que é, Jesus ele é o cumprimento da aliança ele é o ápice o clímax dessa aliança e ele ali no Calvário ele foi a aliança viva podemos dizer assim né o cumprimento vivo da aliança poderíamos ajudar fazendo esse link entre o tema deste trimestre mas ligado aí com com, com o Calvário com a cruz do Salvador por gentileza Creio que essa é uma excelente maneira de nós começarmos o diálogo, Pastor Júlio, porque a gente encontra na cruz do Calvário dois elementos importantes para a gente introduzir, digamos assim, a nossa reflexão é, nesse momento, né? A primeira delas eu chamaria de, uma, de um aspecto mais objetivo daquilo que a cruz do Calvário faz, e a gente tem também um aspecto mais subjetivo, isto é, o impacto daquilo que ocorreu na cruz do Calvário. Na nossa vida, na nossa mente, no nosso coração. Uh, eu vou usar essa primeira parte que eu chamei de parte objetiva da Cruz do Calvário, para conectar com o que você, pastor Júlio, perguntou sobre o contexto maior da aliança. Não é? Nós sabemos que a aliança firmada de Deus com o ser humano, que foi sendo, digamos assim, é, reafirmada de diferentes. É, em diferentes momentos da história bíblica, nós sabemos que este é, esta é uma aliança, é um relacionamento firmado entre duas partes que têm, digamos assim, uma, uma situação a ser trabalhada, que é a ideia de uma reconciliação entre partes que foram afastadas por conta do pecado. E nesse, nesse contexto, né, nós entendemos que as alianças. Em geral, a maneira como elas foram reafirmadas ao longo da história bíblica, elas contavam com a ideia de um sacrifício e um sacrifício que era capaz de trazer então uma uma conciliação, um relacionamento entre as partes que nós entendemos ser a aliança. Tanto é que Jesus mesmo na por ocasião da Santa Ceia com os discípulos, ele vai chamar o seu sangue, né, representado pelo cálice ali, como sangue da nova aliança é derramado por vós. Então nós vemos realmente a cruz do Calvário como sendo o clima, digamos a realidade plena daquilo que os sacrifícios anteriores apontavam como uma sombra, né? Como tipos e então na cruz do Calvário nós temos o sacrifício de Jesus que realmente é, afirma né? a aliança entre Deus e o seu povo. Então essa, essa é uma dimensão, digamos assim, objetiva daquilo que Cristo é, alcança com a cruz do Calvário. Mas é, a lição dessa semana, e a gente usou essa perspectiva objetiva para conectar a lição dessa semana com, com as lições de outras semanas e outras partes da história bíblica. Né? Mas, como você mencionou, a lição dessa semana ela traz a dimensão da fé e aliança. E aqui vem o elemento, digamos assim, subjetivo: o impacto dessa cruz na nossa vida, na nossa mente, no nosso coração e é aqui que a gente tem um pouco da dimensão da fé que nós discutimos na lição e para isso na parte de domingo nós temos assim é, citações de Ellen White que são muito profundas que vem aí de Testemunhos para a Igreja Volume 2 nas páginas 202 212 melhor dizendo e 213 e Ellen White ela faz um apelo para nós eu eu achei eu fiquei muito impressionado com com essas é, citações que foram colocadas na lição, ela convida a gente a pensar mais na cruz do Calvário, ela e com isso os nossos pensamentos se enchem, enchem o nosso coração é, do amor cristão por Deus e também os nossos lábios e o nosso coração eles vão ser cheios de louvor ao Senhor. Na, mais abaixo da citação aqui da lição vai falar do nosso coração sendo tocado profundamente é, por aquilo que aconteceu no Calvário. É, nossas mentes, embora nunca tenham a condição de entender a sua experiência é, na cruz de maneira plena, né? A gente não consegue entender com toda a profundidade, mas nós deveríamos fazer o nosso melhor para que as nossas mentes estejam cheias dos pensamentos sobre o Seu amor. E então o seu amor vai tocar o nosso espírito. Então veja que pensamentos profundos que Ellen White traz sobre a nossa mente, o nosso coração, que se voltam para a cruz, para que nós possamos ser cheios, né? É, embora a cruz seja algo inexplicável, que a gente não vai conseguir entender com toda a sua profundidade, mas naquilo que nós conseguimos, digamos assim, contemplar, isso já tem um efeito forte profunda na nossa vida. Eu até me lembro como bom desbravador de um texto bíblico que nós costumamos recitar, né, que o amor de Cristo ele nos constrange. E é mais ou menos esse tipo de pensamento que está sendo elaborado aqui nas estações de Ellen White, né? Como é que a cruz do Calvário, ela consegue me impressionar, ela consegue me constranger e consegue encher o meu coração e a minha mente do amor de Deus, e isso vai transbordar em louvor em adoração. Então eu creio que Ellen White está dando para nós aqui algumas uma das chaves para nós entendermos a fé ou, ou como ela é desenvolvida, né? E, e ela trabalha muito com essa ideia, eu creio, da sensibilidade espiritual. Essa, esse, esse ser impressionado pela graça de Deus. Como é que isso no dia a dia vai fazendo muita diferença na nossa vida espiritual? e nosso no nosso relacionamento com Deus só para fechar então a nossa a minha fala aqui mas é essa ideia de que Cristo não, não realizou algo apenas na história mas aquilo que Ele realizou precisa ser parte da minha reflexão do meu pensar e isso vai sensibilizando a minha mente o meu coração e o, o poder de Deus vai com isso desenvolvendo em nós a fé que é tão necessária no contexto Dessa semana, da reflexão nessa semana, para pensarmos sobre aliança. Muito bacana. Esse pensamento é muito profundo, né, Pastor Adriane? Para mim, dessa citação linda, há muita coisa bonita que o senhor já falou, mas, para mim, uma, uma frasinha bem no meio, há, dizendo que aquele que que porventura seja orgulhoso ou egoísta, quando ele para para pensar na cena do Calvário, a vida dele é transformada. Né? E, e há um pedido de Ellen White para que nós mantenhamos vivos ou de maneira vívida as imagens do Calvário na nossa mente. E eu, como pai, eu acho que essa é uma das coisas extremamente importantes. Não apenas para os filhos da gente, mas para nós mesmos. Que o Calvário não seja apenas uma teologia, que a cruz não seja apenas algo distante, mas que aquilo que aconteceu, que ocorreu na vida de Cristo, sejam imagens vívidas para mim o tempo inteiro. E minha esposa e eu conversávamos sobre isso, a importância disso para os filhos da gente, para tornar concreto o Calvário. E me diz que quando nós pensamos nisso, nós estamos transformados à imagem e semelhança de Jesus Cristo. Né? Amém. É, sem dúvida. Eu me lembro há pouco tempo, é, estudando e lendo uma reportagem, pastores, né, sobre a vida naquele, daquele ator que no filme A Paixão de Cristo fez o papel de Barrabás. Não sei se vocês já assistiram o filme. E ali tem Barrabás, até um personagem mal encarado, feio o olho ali. E eu li uma reportagem onde esse esse moço, esse ator, conta como após ele ele, ele contracenar ali com Cristo, ele diz que quando ele olhou para a pessoa do outro ator, que é o Jim Viesel mas ele viu o próprio Jesus, ele se voltou para Deus, voltou para a igreja, voltou para os caminhos de Deus após ter feito esse papel. É algo muito forte, né? Até sendo apenas uma filmagem, uma encenação o Calvário tem poder para transformar. Agora, pastor Leonardo, é, afinal, o pastor Adriane falou um pouco aí nas reflexões sobre a fé, falando um pouco de aliança e de sacrifício, é, lá em. Eu quero ler aqui em 1 Pedro 1, 18 e 19, que diz assim: sabendo que não foi mediante coisas perecíveis, como o prata ou ouro, que vocês foram resgatados da vida inútil que seus pais lhe legaram. Mas pelo precioso sangue de Cristo, como de um Cordeiro se defeito e sem maco. Eu pergunto o que, que Pedro estava querendo dizer aqui, é, declarando que nós fomos resgatados, porque houve algum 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 é, sequestro? É, o que, que Pedro está querendo dizer? E outra coisa, analisando essas palavras de Pedro aqui, é, junto com Romanos é, 6, 23, é, 1 João 5,11 e 13. E para você que nos assiste, espero que você estude a lição. Aí você vai poder ler esses textos. Mas que mensagem tem em comum esses textos É com isso que o Pedro falou? Comenta um pouco para nós sobre, sobre, sobre essa questão uh, que nós é, lemos aqui, esse resgate, a aliança, o sacrifício. Nos ajude a entender essa temática um pouco melhor. É, eu... Eu gostaria de colocar essa lição dentro da perspectiva do, do trimestre inteiro, de, de toda, de todo. Porque, como salvação é alguma coisa assim tão grandiosa, que vai muito além das nossas. Que é algo que as nossas mentes perecíveis e pequenas podem imaginar, às vezes é interessante tentar organizar. E, e essa questão do sacrifício e aliança é, faz parte de todo esse arcabouço que nós estamos conversando. É, eu vou fazer uma recapitulação rápida, o mais rápido que eu posso. Primeira coisa: na aliança, no, no modelo de aliança bíblica, que tinha semelhanças com a aliança etita, a aliança começava assim: um rei superior fazia uma benfeitoria para um rei inferior, um rei vassalo. Depois de ter feito essa benfeitoria, o rei, o imperador não é, superior, o suzerano, ele convidava então o rei vassalo para entrar em pacto, em pacto uma aliança. Ele então relembrava esse, esse rei vassalo das coisas boas que tinha feito, e ele então é, dizia a, a esse rei vassalo como é que ele deveria viver dentro desse, desse contexto de pacto de aliança. É... Depois de ter feito é, essas estipulações de como se viver, havia então dizendo: olha, se você obedecer, se você cumprir com essas coisas, você vai ter bênçãos, se você não cumprir, você vai ter maldições, e se você não cumprir também, havia o esquartejamento de animais para mostrar que se o rei vassalo não obedecesse ao rei superior. Ele poderia ser morto, acontecer algumas coisas dessas. É, a realidade, agora trazendo para a Bíblia, é a seguinte: Deus salvou o povo de Israel, Deus salva a mim e a você, ele, impede, ele pede então que eu obedeça. E se eu obedecer, eu vou ter bênçãos, se eu desobedecer, eu não vou ter as bênçãos prometidas, vou ter maldições. E. E a realidade é que toda uma que pecar, essa morrerá. E se você ficar na aliança só nesse pedaço, a realidade é que todos vão morrer. Então há o que a gente chama de lei cerimonial, que é uma maneira de Deus poder resolver esse problema. Ele me salvou, pede que eu obedeça, eu não consigo, ele então agora vai resolver com o sacrifício. Diferentemente da aliança Tita na aliança bíblica, em vez de Deus, de, em vez do homem morrer, quem morre é Deus. Então esse sacrifício, ele é substitutivo e ele é representativo. Algo que a gente vai ver um pouquinho, mais quando falarmos sobre fé, extremamente importante e precisamos recapitular o que tivemos na, na semana passada. Então na aliança divina, só há vida eterna. Para aquele que aceita o sacrifício. Por quê? Porque não há como um rei vassalo, eu ou você, um ser humano, obedecer perfeitamente às estipulações divinas, porque nós temos essa natureza pecaminosa. Então, Deus dá, um, dá um, uma, uma uma resolução. O que, é que ele faz? Ele mesmo vem, ele mesmo obedece, e ele mesmo morre em lugar da sua criatura. Então, sacrifício e aliança estão dentro desse contexto de, de, de maneira simples, tá? Então, quando eu entendo o que, que Deus fez por mim dentro desse contexto da aliança, ah, o que há é gratidão e outras coisas mais que, a gente, que, nós, que nós vamos ver. Mas o resultado da aliança é a vida eterna, que todos esses textos falam, a vida eterna. Agora, a vida é eterna não na, em algo que eu faça. Já estou até adiantando um pouquinho, mas vida eterna naquilo que Cristo fez por mim. Então, é dentro desse, desse contexto de aliança. E é interessante você ver isso em, em Êxodo, né? Êxodo 19, Deus salva. Êxodo 20, Deus é, relembra o que, que ele fez. Êxodo 12, melhor dizendo, ele começa a salvação, a libertação, a Páscoa. Em Êxodo 19, tem a, a aliança. Êxodo 20, ele vai promulgar essa aliança. E aí vai, depois disso, ela ratificada com sangue. O povo desobedece. E ele então dá o santuário, dá o sacrifício. Você tem Levítico 1 a 7, por aí vai, para mostrar: Olha, tem uma solução. Mais o mais interessante é que quando nós vamos ao Novo Testamento, todas as promessas feitas é, para Abraão, para o povo de Israel, elas agora não são mais feitas para eles. Elas agora são feitas em Cristo Jesus. É interessante o livro de Hebreus, capítulo 6. É, fala assim, olha, lembra de Abraão, que ele, que ele te, teve a promessa, e depois Deus se interpôs com o juramento. E a gente fica pensando que, que a referência é aquele evento, mas não é. Abraão, é, a promessa e o juramento de Abraão são um tipo. Uma promessa e o um juramento são feitos em Jesus Cristo, porque Abraão também falha. Abraão tem, também falha. E é interessante, a promete, né, Deus promete em, em Gênesis 12 e no capítulo seguinte. Abraão falha, depois Deus faz aliança, no capítulo seguinte, Abraão falha. Depois Deus faz o juramento, depois Abraão falha. <laughs> então, a promessa não pode ser baseada em, em, em Abraão. O livro de Gálatas estava lendo essa madrugada, falando que a promessa é feita no descendente, para o descendente, né? que, que é o Messias o ungido. Então, no Novo Testamento, tudo isso agora, que é tipo, se encontra com Jesus Cristo. Pastor, então podemos dizer, não sei se o pastor Adriano e Emílio vai complementar, nós realmente fomos é, então, é, é, fomos sequestrados, e aí o sangue de Cristo paga o preço do resgate, né? Por isso que essa. Pedro diz esse fala desse resgate. Pastor Adriane, quer complementar? à vontade. É, não, eu gostaria apenas de, de mencionar que essa ideia do resgate que você fala aí, do sequestro, a Bíblia ela traz uma imagem complexa, né? Porque em certo sentido a gente é vítima de uma situação, se a gente olha a história deste mundo, né, como a gente nasce nesse mundo também. É, mas por outro lado a gente tem tem responsabilidade, a gente tem parcela de culpa nesse nesse processo também, né? Especialmente quando a gente olha no âmbito da aliança, aliança com o povo, mas uma aliança conosco também. Então esses dois elementos eles estão conectados e o pastor Leonardo mencionava Êxodo, e eu ficava me lembrando, né? Em, em Êxodo 19, Deus propondo uma aliança, dando a sua lei, e o povo, né, muito bacana esse povo, sempre falando tudo que o Senhor pedir, nós faremos, né? Fala, nossa, que povo fantástico é esse? E a gente vai para o capítulo 32 a gente vê o que, é que eles de fato fazem, <laughs> que é um bezerro de ouro, né? E como o pastor Leonardo bem colocou, quebrou a aliança, ainda mais na relação de um suzerano com um vassalo, um povo que estava que ganhando um rei no meio de um deserto, né? E eles tinham tudo para serem mortos ali, e, e Moisés sabia disso também, e o Senhor vai perdoá-los, mas apontando para um futuro onde precisa ter algum sacrifício, né? E aí vem toda a estrutura do santuário também para nos ajudar a entender esse processo. Então, eu creio que essa imagem de um sequestro, como você trouxe, de um resgate, ele é melhor entendido à luz da aliança, porque senão a gente começa a criar alguns alguns comparativos como a gente vê na Igreja pós-apostólica por exemplo aonde começam a discutir se Deus pagou alguma coisa para o diabo então aí começa várias coisas que fugiram muito do parâmetro que é os termos da aliança que a gente tem na Bíblia né? pois é então você que nos assiste perceba é, há toda aqui uma ligação entre o que Cristo fez é, Para nos salvar, o mérito não é nosso, o pastor Leonardo bem colocou, mas há uma participação humana, como o pastor Adriano colocou. Nós, primeiro em Adão e depois todos os dias, muitas vezes escolhemos estar contra Deus com as nossas decisões, né? É por isso que precisamos buscar a Deus a cada dia e buscar fazer a vontade dele. Para você que nos assiste, nunca esqueça disso. Uh, somos vítimas, claro que somos, mas também somos, somos culpados em certo modo, né? Porque mesmo com Cristo tendo pago o preço, às vezes nós nos afastamos dele. Mas é, entrando nesse contexto agora que vocês comentaram, vocês dois falaram de Abraão. E Pastor Adriane, aqui quando nós lemos Gênesis 15, 16 diz assim: Abraão creu e isso é, lhe foi atribuído por Justiça. Esse verso é uma declaração muito profunda, não é? Muito profunda. É, então, a, a luz disso tudo, como o pastor Leonardo colocou, é para o descendente, é, a promessa é feita no descendente. Mas a, a luz da Bíblia, qual é o papel de Abraão dentro desse contexto? Ele é um modelo para nós. É, fala um pouco para nós sobre essa fé, porque Abraão é chamado de o pai da fé, um modelo para nós. Então, como que a gente lida com essa questão, pastor Adriane? Bom, a gente vai começar essa conversa de Abraão, mas tem muita coisa né, para falar sobre ele, e depois o pastor Leonardo também vai nos ajudar é, a entender melhor esse contexto. É, a gente tem aqui na lição, Gênesis capítulo 15, verso 6, sobre a crença que Abraão tem, como você mencionou, eu estou aqui com a minha Bíblia aberta só para observar como é que em alguns acontecimentos Deus vai dar uma visão para que Abraão... é ainda Abraão na, na nossa tradução bíblica, né, nosso texto bíblico, melhor dizendo, é, ele está dizendo que ele dará um, um filho, né, é, para Abraão, vai dar, vai ter uma de descendência e e seja, será gerado dele mesmo, né? Ele pede para olhar para as estrelas. No fundo, Abraão ele está se perguntando também, senhor, se o senhor vai me dar até aqui uma, uma nação, mas eu continuo sem filhos. O que eu tenho é o meu herdeiro aqui, que é o Damasceno Eliezer. É, e Deus fala não, é alguém que é da sua casa mesmo. vai ser, vai vir de você, vai ser um herdeiro de fato, né? E ele pede para que Abraão olhe para o céu, olhe para as estrelas peça para contar a gente conhece essa história né e ele diz assim será a sua posteridade também e então Abraão Abraão melhor dizendo creu no Senhor e isso lhe foi atribuído lhe foi imputado para justiça é, ele também vai olhar agora para a terra no verso 7. É, vai falar olha eu te tirei da terra de Ur dos caldeus vou te dar uma terra de herança e Abrão está perguntando: como é que eu sei que eu vou herdar essa terra? E aí vem também a questão do sacrifício que a gente é, mencionou anteriormente como parte da aliança, um sono profundo que Abrão tem, não é? e ele vai reafirmar então a aliança. E na altura do capítulo 16, a gente lê a história de Sarai, a mulher de Abrão, que não dava filhos, e então a gente tem. O item aqui, o verso 3, Agar e tudo mais, a história ela vai continuando. Mas, enfim, o ponto primordial que a lição vai trabalhar não é o capítulo 16, com o pastor Leonardo já adiantou para nós. Abraão tem, digamos assim, é, momentos de profunda fé, mas ele também tem momentos de, de, de limitação humana. E ele mesmo faz isso no seu trato ali com, com Sarai. É, no diálogo com Deus mesmo, ele está se perguntando: Senhor, mas não tem nenhum descendente, não, não, não tem nenhuma terra ainda, como é que isso vai acontecer? Então Deus vai dando promessas para ele, né, pede para ele olhar para o céu, e na medida que ele olha e ele realmente crê que Deus terá o poder de operar aquilo que ele está prometendo, né, que Deus vai realizar essas promessas, então Deus vai atribuir justiça a Abraão. Na medida que ele crê, sem, digamos, ter ter muitas evidências ao seu redor. Ele vai crer. E, e é com base nisso que eu acho que vale a pena a gente mencionar também Romanos no capítulo 4. É, eu estou abrindo aqui a minha Bíblia em Romanos 4, onde Paulo vai tomar exatamente essa declaração de fé de Abraão, no caso aqui, colocando para Abraão, né? já na, na mudança de nome dele. E ele vai dizer no verso 2, se Abraão foi justificado por obras, ele tem do que se orgulhar, porém não diante de Deus. Pois o que diz a Escritura? Então aqui vem a citação de Gênesis 15, verso 6, né? Abraão creu em Deus e isso lhe foi atribuído para a justiça. E aqui eu acho que vem um conceito fundamental para a gente entender a fé. No verso 4, o apóstolo Paulo vai dizer: Ora, para quem trabalha. O salário não é considerado como favor, mas como dívida. Mas para quem não trabalha, porém crê naquele que justifica o ímpio, a sua fé lhe é atribuída como justiça. E aqui o texto de Romanos traz para nós esse desenho. Né? A gente tem duas mentalidades aqui: a mentalidade das obras e a mentalidade da fé. A mentalidade das obras é uma mentalidade bastante contábil. Uma mentalidade bastante econômica, vamos dizer assim. Porque ela pensa num trabalho que foi realizado e num salário que, que é pago como resultado desse trabalho que foi realizado. Essa é a mentalidade da, da justiça pelas obras que Paulo está contrapondo. Mas no caso aqui, ele está dizendo: Abraão trabalhou pelo quê? Quando ele disse isso. Ele olhou para um céu cheio de estrelas e ele creu na promessa de Deus sem. Sem muitas evidências ao seu redor de uma descendência ou de uma terra, ele não fez nada, absolutamente nada nesse ponto, pelo menos, né? É, então, por isso, para ele vem um presente de Deus, vem a atribuição da justiça pela crença. A partir daí, a gente tem como elaborar vários outros pontos e que a lição vai continuando, né? Mas eu creio que esse é um bom ponto de partida para a gente ir amarrando algumas ideias. Pastor Leonardo, é, ainda em Abraão, é, em Gênesis 15, 6 diz, então, tem várias traduções né, que usam expressão como expressões como ter em conta, né? Ou creditou, considerou. É, levando, é, tendo isso em mente, como essa ideia de imputar ou creditar, considerar, ela faz parte do contexto dos sacrifícios que nós encontramos em Levítico. Então diz que Abraão creu e isso lhe foi imputado por justiça. O que, que isso tem a ver com sacrifícios, né? A, pergunta, ele... a sua pergunta é curta, mas é complexa. É. <laughs> Complexo como compreensão. Eu estou tentando sempre colocar o que nós estamos estudando dentro do contexto geral. É... Onde entra a fé? Dentro dessa questão da aliança. Então vamos lá. Deus salva, Deus entra em aliança, Deus pede para obedecer, eu não obedeço, Ele faz o sacrifício no meu lugar para eu não morrer, ele morre no meu lugar. A única coisa que ele pede de mim é aceite, creia. E receba. Agora. Para entender a fé dentro desse, desse, de todo esse relacionamento, é necessário entender algo que a lição da semana passada nos falou de maneira muito forte e repetitiva: substituição e representatividade. Substituição e representatividade. Quando eu entendo que Cristo, não é, no Novo Testamento, e o Cordeiro, o pódio que seja, no Antigo Testamento, é meu substituto e meu representante. Quando eu creio nisso, então eu estou salvo. No Antigo Testamento é uma salvação proleptica, ela, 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 a gente acredita em algo que ainda vai acontecer no futuro, como se estivesse acontecendo no passado. E no Novo Testamento é a crença naquilo que Jesus Cristo já fez por nós na, na cruz do Calvário. Ele morreu na cruz do Calvário me substituindo e como meu representante. Quando eu entendo isso eu entendo então o que é fé. Onde eu ponho minha fé? O que então é acreditar? O que é, então imputar? Não é? é quando eu eu creio que aquilo que Jesus Cristo fez na cruz do Calvário foi em meu lugar e me representando. Ele morreu por mim e ele morreu como meu representante. Eu creio. Eu boa de, de mim mesmo, mas eu coloco tudo que eu tenho é como a, é, eu coloco tudo que eu tenho na pessoa de Jesus Cristo porque Ele é o meu representante e Ele é o meu substituto. Então, nesse sentido que a gente precisa entender fé, Ele creu e foi imputado. Por que creu e foi imputado? Não, não é o fato da fé em si. É, porque eu não sou salvo por causa da fé. Isso aqui é um ponto extremamente importante. Alguns é, é, meio que misturam as coisas. ó oh, Senhor, porque eu tenho fé, eu sou tenho que me salvar? Não é isso. Eu sou salvo através da fé. A fé é um reconhecimento meu de que Jesus Cristo está em meu lugar. A fé é um reconhecimento meu, uma crença minha profunda, real. De que ele é o meu substituto. Era para eu estar ali, ele fez tudo por mim. Quando eu olho para aquilo que devia acontecer comigo e foi feito em Cristo Jesus, aí eu dou glórias a Deus. Eu caio de joelhos. Portanto, nesse, nesse sentido, fé é uma outra maneira de se falar rendição. Fé é uma outra maneira de falar morte para o eu. Crê. É uma maneira de dizer, eu não consigo fazer, Deus faz. E Cristo, como representante, precisa brilhar e eu preciso desaparecer. Fé, é, é Paulo diz de outra maneira, que nós conhecemos muito bem. Já não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Quando eu creio nisso, morro para mim, eu permito que, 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 que o meu ser morra, não é? E que viver, então, em Cristo que é uma outra expressão extremamente importante tem tudo a ver com fé a expressão em Cristo então essa minha crença é imputada não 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 a crença em si mas o, naquilo que eu creio eu creio em Cristo como meu substituto e meu representante isso então é comunicado imputado perdão comunicado não isso é imputado como justiça para mim não é a fé em si mas naquilo em quem eu creio tanto que que João nunca usa assim é, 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 talvez nunca seja seja muito forte, mas é, eu desconheço a palavra fé no Evangelho de João. Pode ser até que exista, mas o que ele usa muito é crer, crer é ação. É ação. Não é? É, é, é crer que Jesus Cristo é o meu representante, o meu substituto, eu não vivo mais, quem vive é ele, então eu me escondo nele e aí eu tenho vida eterna. Não é, não é a minha fé, é o ato de Cristo. E, e aí, desculpe. a fé é, é apenas como diz a lição. E Ellen White foi descrever isso muito bonito como a mão, é um instrumento através do qual eu, eu recebo. Mas a atitude não é minha, a atitude é de Cristo. Eu aceito pela fé isso que Ele fez para mim. Até que um dia a fé vai se encontrar com a realidade quando Jesus Cristo voltar, não é? Pastor Adriano, fica à vontade, quer complementar? Tem muita coisa aqui né, para a gente amarrar, muita coisa boa. É, realmente, o grande debate para alguns é se a fé traz algum tipo de mérito por aquele que tem, né, porque acredita muito, ou aquele que acredita pouco, e daqui a pouco a gente passa uma régua para poder medir o tamanho da fé de cada um. Né? E aí a gente, nessa situação irônica, é, quando Jesus critica a fé que é muito pequena dos discípulos, está criticando uma fé que não está entendendo quem está diante deles, que é o Messias, né? Então, não não há ideia aqui de comparar o tamanho de fé entre as pessoas, ver quem tem fé maior ou fé menor. É, não há mérito na fé, como Ellen White coloca muito bem, é a mão que se abre para receber a graça e é Paulo vai dizer, Abraão não tem do que se gloriar, ele não tem que cobrar a Deus algo nesse momento, não tem salário nenhum para ele, né? É, em cima dessa crença. Mas eu acho que uma das coisas que pode, podem ajudar, Pastor Júlio, e invariavelmente eu vou parar um pouco em Hebreus, até mesmo por conta da, das reflexões que a gente teve no livro de Hebreus, mas eu acho que Hebreus ajuda também por conter o capítulo da fé, que é o capítulo 11, né, que a gente é, fala tanto, embora não esteja trabalhado na lição, mas eu acho que vale a pena a gente resgatar alguns elementos ali. Antes do capítulo 11, trabalhar com, digamos, o que é fé ou pelo menos como ela se comporta e sempre de maneira muito ativa, né? É, Hebreus tem no capítulo 3 uma explicação do que não é fé. Na linguagem original seria apistia, né? A não fé, digamos assim. E ele vai, vai vai falar da realidade do povo no deserto, que não entra na terra por causa da incredulidade, da a fé, se a gente pudesse usar essa essa palavra aqui, né? É, os gigantes são tão grandes, se a gente se lembrar da experiência de Josué e Caleb e os outros espias, que não há uma crença de que realmente Deus vai concretizar as promessas. Então deixa eu só colocar num, num contexto mais amplo aqui, eu creio que é importante nós pensarmos a aliança, não apenas na relação entre partes, que é o que nós estamos discutindo há é, algumas semanas, né? É, a parte de Deus, né? a parte do ser humano, como é que a gente entra em aliança, mas é pensar também que do ponto de vista da história bíblica, essa aliança ela tem um alvo, ela tem digamos uma concretização histórica e normalmente ela envolve, se a gente pega é, as características de Abraão, ela envolve uma, uma descendência, um povo e ela envolve um lugar, uma terra não é verdade? Então Deus quer acertar o relacionamento via aliança para que essa, essa nova terra, digamos assim, seja concretizada na vida do seu povo. Aliás, se a gente vai para Êxodo, no capítulo 15, onde nós temos o cântico de Moisés ali, celebrando né, a saída do Egito, o ponto final do cântico de Moisés é o santuário de Deus, o, seu, o Monte Santo, onde o seu povo estará instaurado para todo sempre. Então, veja, aqui é o alvo final da aliança, digamos assim, né? É, então, para que isso aconteça, tem muitas coisas históricas que devem se concretizar. Uma delas é a vinda de Cristo. Uma delas é a sua morte no Calvário, a, a, a aceitação humana também. Né? Então, quando a gente olha para Hebreus, existe uma apistia, existe uma falta de fé, tanto para o povo no deserto que teme mais os gigantes do que crê nas promessas de Deus para Canaã, e quando a gente vai para o contexto de Hebreus o apóstolo né, está olhando ali para a realidade e diz: Olha, Jesus já morreu, ele já entrou no santuário celestial, Deus já está cumprindo boa parte das promessas, a nova aliança já é uma realidade. E vocês não estão entendendo né, o que está se passando, é necessário se apropriar disso, é necessário entender o momento que estamos vivendo e ter fé, portanto, abraçar, né, estender a mão para receber o que Deus está oferecendo. Então veja, eh, o elemento da aliança e da fé não é apenas para regular um, um relacionamento, mas ele tem, ele olha para esse relacionamento num desdobrar da história, onde Deus tem planos, ele quer cumprir esses planos, mas ele também deseja que nós creiamos que ele vai cumprir eh, esses planos que ele tem. Agora, olhando para a situação eh, da audiência da carta aos Hebreus, que é uma audiência que está sofrendo perseguição, está né? tendo as suas terras ali, suas posses confiscadas, é, muitos muitos retratos ali de sofrimento. Olhar para para esse quadro e pensar onde está Deus para cumprir essa, essas promessas? Onde está essa mensagem tão bonita? Então esse é o apelo da carta aos Hebreus também. Né? E, e olhar também para a situação de Abraão. É, tudo bem, tudo, tudo legal, mas eu vou ter uma grande nação, não tenho um filho sequer. Eu estou morando em tendas, aonde é que essa promessa se concretiza? Então, tudo isso também é, tem uma dose da, da, da nossa abertura as promessas de Deus, quando tudo parece apontar, quem sabe, para uma outra direção uma crise, um sofrimento e a gente se pergunta, né, como é que Deus vai cumprir essas promessas? E a fé também ela entra nessa dimensão. Agora, Pastor Adriene, você comentou sobre promessas aí, né? É, existem algumas promessas na Bíblia. A Aliança nos traz uma promessa de descanso também. É, algumas perguntas para nossa reflexão aí, baseado no nosso guia de estudos. Como podemos experimentar a bondade de Deus de forma plena? É, o que, que Cristo fez que deixa o nosso jugo leve? Qual relação há, afinal, entre a justificação e a paz? O que o fato de Cristo ter creditado, né? Nisso que o pastor Leonardo comentou. Como isso me traz paz? E, e o que o cristão pode ganhar com a sua experiência com Cristo aí quatro em um para o senhor responder, tá bom? E o pastor Leonardo depois fica à vontade se quiser complementar. Eu posso comentar, pastor Júlio, mas eu senti que eu falei algumas coisas que talvez o pastor Leonardo Gostaria de falar e ouvir ele até com o microfone aberto. e Fique à vontade, pastor. Pastor, sim, se o senhor tiver algum complemento, perdão, eu não ouvi. Não, só, só é, lembrando em Hebreus, porque eu falei que fé a, é se esconder agora em Cristo, é morrer para o eu pra, e viver para Cristo, deixar que Cristo viva como meu representante e meu substituto. Mas fé também a, a, tem um outro objeto, que é o objeto final, né? que o pastor, Eli, pastor Adriane falou, que você vê também no livro de Hebreus. Hoje nós somos convidados a entrar no Santuário Celestial através da fé, é, mas nós também somos convidados a entrar na Nova Jerusalém. E o que é interessante de toda a galeria da fé não é simplesmente ver o, a fé que esses homens e mulheres tiveram, mas no final do capítulo 11, no, no início do capítulo 12, diz: Mas nós temos coisas melhores. Olha para. Então, é, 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 nos chama para olhar para Cristo, que está hoje já no céu, que já cumpriu, e nos chama a olhar para frente, para Nova Jerusalém. Então até o último capítulo, os últimos versículos falam: nós temos uma cidade que é vir. Então a, a fé é, tem essa dimensão de crer no que Cristo fez por nós na cruz, tem a dimensão de crer no que Cristo faz por nós hoje no santuário celestial, que aí são várias coisas, entre elas é responder nossas orações, enviar o Espírito Santo, dar os nossos dons, interceder por nós e também olhar para frente. Que é a certeza da, da nossa herança, não é? que, que que Paulo fala tanto. Ah, algumas delas já são concretizadas e outras ainda vão se concretizar. Ah, mas, em resumo de fé, está, mais uma vez, é o, que eu, o que eu digo: crer que Cristo é o meu substituto, meu representante. Isso aí é básico. Isso aí não, não, não importa se eu olho para o passado, para o presente e para o futuro. Em Cristo eu tenho a garantia e Então, pastor Júlio, só construindo nessa visão histórica que o pastor Leonardo trouxe pra gente, que eu acho fantástica, porque daí é uma fé que a gente não fica apenas falando no abstrato, a gente fala na história: passado, presente e futuro. E aí, quando se pergunta, como é que você fala, né? Como é que eu, eu experimento paz com Deus? Como é que eu é, penso essa dimensão agora? numa num, num sentido pessoal digamos assim espiritual eu creio que para a gente poder falar sobre isso a gente tem que conjugar esse esse passado esse presente e esse futuro não é quando eu olho por exemplo para a história bíblica eu vejo para várias experiências de pessoas inclusive a experiência de Abraão também que tiveram uma experiência com Deus tiveram essa experiência da aliança essa experiência da promessa na é verdade tinha coisas que para ele era futuro, que para nós já é passado ou que para nós é presente, né? A gente vê a galeria da fé, como o pastor Leonardo já mencionou. E uma das coisas que a galeria da fé em Hebreus 11 vai dizer é que todos eles acenaram, né? Ainda a distância para o cumprimento das promessas. Mas quando eu olho para passado, que o que Cristo fez, presente, como eu me relaciono com Ele, Ele estando no santuário celestial, eu olho para o futuro. A, a concretização final das promessas tudo isso é, me dá paz porque eu participo dessa história né fazer parte dessa aliança com Deus é poder participar dessa história por meio da fé não é e crer que a a vida que nós temos agora é uma vida com propósito é uma vida com esperança na medida que as promessas de Deus continuam sendo é, cumpridas né e daí, como você mencionou, a gente tem o convite de Jesus no de a mim, todos os que estais cansados e sobrecarregados, que é uma, uma mensagem bíblica conectada à lição. É também a luz disso que nós temos Romanos 5, 1, de uma vez que Cristo morreu por nós, temos paz com Deus, estamos reconciliados, né? mas tudo isso conjugando o passado, o presente e o futuro, olhando para a história deste mundo com a ótica, com os olhos da fé de um Deus que realmente agiu para a minha salvação em Cristo Jesus e ele continua agindo para que isso se concretize. Mas muitas vezes, olhando também para a mensagem bíblica, eu sou tentado a não crer, eu sou tentado a não enxergar essas coisas que Deus está fazendo, né? E eu acabo não com isso, estando correndo o risco de não participar pela fé nessa aliança tão maravilhosa que Deus tem... É, Provido para cada um de nós, que, que é em essência a nova aliança. Né? Perfeito, Pastor Adriane, perfeito. E, Pastor Leonardo, é, dentro disso que já estudamos, é, falamos tanto de fé, não é? Ah, Abraão como exemplo, o descanso nas promessas aqui que a fé nos traz. Eu poderia perguntar ao Senhor assim, é, biblicamente falando, então, e o pastor Adriano usou o termo apistia, né? ou uma a fé ou não fé, qual a diferença entre a fé viva e a fé morta? É, Paulo fala muito da fé viva lá em Romanos 16, né? 26. É, okay. e, e, e como que a gente diferencia isso? E também uma outra pergunta: se nós somos salvos unicamente pela fé, né uma justiça que é creditada a nós é... por que, que a... o modo como a gente age faz tanta importância não deveria ser algo a ser irrelevante para Deus eu crer somente não deveria ser o suficiente independente do que eu faço veja é... fé frutifica tá a questão é colocar a, a, o fruto no lugar correto, a obediência no lugar correto. É, em, em, várias, em vários momentos da lição deste trimestre nós vimos que a obediência ela vem em resultado é, da salvação, tá? E isso é verdade, mas é um pedaço da verdade. Ah, então a fé frutifica, mas frutifica por quê? Para me dar salvação? Não. Então a obediência vem como, vem como resultado, é verdade. Mas é um pedaço. O outro pedaço da verdade é dizer que a obediência vem como é, resposta de gratidão. Também é outra verdade. E outra verdade é dizer que a obediência é o motivo para o qual eu fui salvo e você vai ver isso em vários lugares da Bíblia eu fui salvo para as boas obras eu fui salvo para obedecer quando eu tenho fé do jeito certo fé, fé correta não é que é crer em Cristo como meu substituto meu representante esse ato de, de fé vai redundar que eu agora seja também Representante de Cristo aqui na Terra. Viver como ele viveu. Embaixador. Seu no Coríntios 5. Eu agora sou embaixador da reconciliação. Então, agora, o ser humano que olha para Cristo e se esconde nele, e morre para o eu e, deixa, e permita que Cristo viva, ele agora. Não apenas vai ter Cristo como representante e substituto, mas ele agora vai ser representante de Cristo aqui na Terra. Uma lição da semana passada falou: as pessoas vão ver Cristo através de quem? Se, se alguém faminto, se alguém chorando, se alguém necessitando crescer, quem é quem é o, quem é o, o Cristo vivo hoje para fazer as ações de Cristo nessa Terra? É o Cristão. Então aquele que tem fé num Cristo substituto acaba acaba buscando pela atuação do Espírito Santo em sua vida como Cristo viveu aqui nessa terra. Então ela é extremamente transformadora, porque eu quero viver como meu herói. Nós nos tornamos aquilo que nós contemplamos, aquilo que nós adoramos. A fé ela dá frutos de maneira bem rápida. Alguns Falam do exemplo, por exemplo, do ladrão na cruz. Ah, ele não teve tempo de fazer nada, mas não é bem assim. Quando você compara os evangelhos sinóticos e o evangelho de João, você vê que o ladrão na cruz estava primeiro blasfemando contra Cristo. Os dois. E quando ele percebe a, a bondade, a maravilhosidade daquilo que Jesus Cristo é e o que Ele está fazendo, Ele simplesmente é transformado ali na cruz e agora passa a repreender o seu, o seu colega. Então, na própria cruz, em questão de é, minutos, horas, é uma transformação. E eu me lembro, eu me lembro de um irmão. 80 anos de idade, saindo no sol escaldante de uma cidade do, do sertão, dizendo, pastor, eu agora aceitei a Cristo e eu não consigo mais ficar sem falar desse Cristo. É, adventista de berço, mas agora aceitei a Cristo com 80 anos de idade e agora eu quero pregar. É por isso que Tiago fala: a fé sem obras é morta. Mas veja, é, sim, é importantíssimo entender: não é a fé em si. É, mas é naquilo que eu ponho a minha fé. É no Cristo. É no Espírito Santo que, que nos que nos que nos usa. A, a fé é apenas o canal e é um canal importante. Quando Jesus Cristo fala assim, vai a tua fé, te salvou. Não é, a fé não é o motivo, mas a fé é, é o braço que recebeu a salvação. E quando essa fé recebe a salvação e você enxerga a, a grandiosidade do amor de Deus por cada um de nós na cruz do calvário? Quando a gente enxerga que que ele está lá no meu lugar, ele fez tudo por mim. Eu tenho gratidão, desejo de imitar, e agora eu digo, eu vou ser representante dele aqui, custe o que custar. E a vida é transformada. E aí estão os, os milhões de pessoas que foram tocadas pelo amor de Jesus Cristo. Então, fé opera. Eu creio que nessa maneira, como, como eu expliquei. Pastor Adriane Mille, Pastor Leonardo Nunes, que privilégio ter vocês aqui. É, fora do ar, a gente conversava, Pastor Mille, com os dons que Deus dá, né? A vocação de ensinar, e. E o pastor Leonardo disse: não, minha vocação não é acadêmica, é pastoral, né? E hoje eu percebi que é verdade, né? Ele consegue extrair do texto bíblico lições práticas assim, que nos ajudam muito. Pastor Leonardo, muito obrigado pela tua contribuição, muito obrigado mesmo. Pastor Adriane, o senhor, como sempre aí, já nos conhecemos há algum tempo, de vez em quando nos encontramos, conversamos. Muito obrigado também porque o senhor aceitou estar aqui conosco. E eu queria de verdade dizer para vocês que é, o nosso desejo é que Deus continue abençoando vocês na condução acadêmica desses alunos. Pastor Adriane cuida da parte acadêmica, da grade ali, das questões das disciplinas do salto UNASP. E assim o pastor Leonardo Nunes o faz no IAP, no salto do IAP. E que Deus conduza vocês dois aí. Um abraço. Grande nas esposas também, nos filhos, e que vocês sejam realmente, continuem sendo, né, homens de Deus na condução do rebanho, não só dos alunos, mas também do rebanho, porque cada professor é um pastor daqueles que estão na sala de aula, não é verdade? E Pastor Leonardo, com esse sentimento, é, e tenho certeza que foi uma bênção para todos que nos assistiram, o senhor poderia encerrar como oração este momento de estudos? Oremos. Querido Deus e nosso Pai Celeste, queremos te agradecer pelo teu grande amor, Senhor, motivo pelo qual derramaste toda a tua graça, todas as tuas bênçãos, todos os teus dons para poder nos salvar. Louvado seja o teu nome, Senhor, porque o Senhor nos ama, mesmo ainda sendo nós pecadores, mesmo, Senhor, quando nós nos desviamos de ti. E Senhor, o Senhor nos aceita como filhos. Pai Santo, queremos responder a esse amor maravilhoso, colocando toda a nossa fé em Jesus Cristo. Crendo no, naquilo que Ele é, naquilo que Ele faz por nós. Senhor Deus, por favor, que o nosso eu seja subjugado, Que o nosso eu, como diz Paulo, possa morrer, Senhor. Para, para que Cristo possa viver em nós e através de nós. Pai, e que as pessoas possam ver através de nossos atos, através de nosso olhar, através de nossas palavras, através de nossa aceitação, o Cristo que vive em nós pelo Espírito Santo. Pai Santo, que contemplemos ao Cristo crucificado, que contemplemos ao Cristo vivo, mas que as pessoas possam ver Cristo em nós. Em nome de Jesus nós te pedimos e te agradecemos. Amém. Amém. Você viu? Você que nos assiste, que privilégio foi ter aqui o pastor Adriane Mille e o pastor Leonardo Nunes, dois homens de Deus, dois homens aí que conduzem o um rebanho dentro da sala de aula, que conduzem a parte acadêmica dos seminários. E eu tenho certeza que você também foi grandemente abençoado, você, nosso irmão, nossa irmã, é, daqui da da Igreja Adventista ou de outra denominação também, tantos nos assistem. Meu desejo para você é que você seja mais essa semana é, guiado por Deus e tenha fé naquilo que fez, naquilo que faz. E não se esqueça, por final, de seguir as nossas redes sociais, ativar o sininho, as notificações, para que você acompanhe os vídeos a cada vez que eles vão ao ar. Semana que vem estaremos juntos com agora o 13 terceiro tema sobre. A aliança essa temporada falamos da promessa a Aliança eterna de Deus e certamente você será abençoado e se prepare porque já estamos organizando a próxima temporada que começa no finzinho de julho que vai durar os meses os finzinhos de junho né que vai durar os meses de julho agosto e setembro vamos falar sobre o descanso em Cristo teremos convidados muito especiais que Deus abençoe você nos vemos na, na próxima semana um grande abraço e até lá